Cell Point 21, oficina. E aqui a mecânica é diferente. Seja bem-vindo, meu irmão, minha irmã. Estamos aqui ao vivo para todo o Brasil. Seja bem-vindo, você jovem. Hoje a coisa vai pegar, a coisa tá louca. Muita coisa legal. Games, estaremos falando sobre brinquedos do passado, brinquedos de hoje, games. Dá uma olhada já. Tem aqui game. Dá uma fechada aqui, tá essa galera que vai estar jogando game, você, o que você gosta ou não, vai ser muito legal. E é com muito carinho que a gente recebe aqui no Point 21 Oficina essa galera da cidade de Pedreira, com muito carinho, Paróquia Santana, equipe São Pio. Sejam bem-vindos, e tem muita coisa louca para acontecer. Temos hoje aqui o padre, padre Adilson, Kleber, ó. Temos aqui especialista em pedagogia do movimento da Unicamp. Temos também grupo de escoteiros, sempre alerta, para mostrar hoje como são as brincadeiras ou não, o que a galera está desenvolvendo. Também psicólogo e também uma galera que curte game, sabe muito mexer com game. Está aqui muita coisa para acontecer e animando essa noite. Essa galera que eu tava com saudades. Os meus grandes amigos, Banda Point 21, Oficina. Você, meu irmão, minha irmã, pega o telefone, você jovem que tá aí, liga pra cá, nós teremos sorteios. No final do programa, quero dar 3 CDs de brinde pra você. Ligou, participa no final, manda um alô, pode mandar também um Twitter no @point21oficina. Vai, Paulão, quero ganhar aí um CD, manda pra gente. No final do programa, estaremos sorteando 3 CDs pra você. Bota aí, ó, 3... CDs maravilhosos, bem legais, tá aí. 3 CDs bem legais. E ó, no meio ali tem um CD também de música caipira, né? Música sertaneja pra todo mundo, é muito legal. Liga pra cá e você no final pode ganhar um presente do Point 21 Oficina. Tá esperando o quê? Liga pra cá e vamos lá. Sobe o som, Point 21 Oficina. Ritmo, meu grande amigo DJ MSJ. Solta o som, DJ. E aí, brother? É nóis. Segura as palmas bem forte. Junto com o DJ. Só no scrap, scrap. Esse é o som do Point 21 Oficina. DJ MSJ. Tá aí, ó. E com esse fundo musical, vindo direto do coração, a gente vai conversar hoje sobre brinquedos do passado. Você, meu, gosta de brinquedo, o que você brincava? Ô, bolinha de gude, cara, eu brincava de amarelinha. E hoje, game, né, videogame. Até que ponto hoje vale a pena jogar só videogame, deixar de sair pra jogar, né, futebol no campo, andar de bike na rua, segurança... Quantas coisas, será que dá pra fazer o que a gente fazia no passado, né? Saí 1 hora da tarde, voltava 6 horas da tarde pra comer. E a mãe falou, vai tomar banho, filho. Ninguém tomava bronca, nada. Hoje, será que tem essa segurança? Né? E pra bater esse papo, nós temos um grande time aqui. Pra que a gente possa hoje refletir sobre isso. E ó, vem comigo. Boa noite a todos, sejam todos bem-vindos. Com muita alegria. Ô, glória. E nós temos aqui... É, vamos falar cada um, né? Fala seu nome, o que você faz da sua vida, para que o povo possa te conhecer. Você cuida da parte de psicologia, de toda a parte corpo, comportamento. Isso, repete de novo, só... Calma aí, acho que tá desligado o microfone do meu grande amigo. Você tá falando, padre? Som. E... Opa! Meu nome é Reginaldo. Isso. Eu sou psicólogo comportamental. Comportamental. E eu trabalho também com jovens que vão prestar vestibular. Então, para diminuir a ansiedade e estresse desses jovens. Tá? Oh, que legal. Então, seja bem-vindo e a gente vai estar conversando. Obrigado. Então, já já. Ah, boa noite. Você está chique, homem de Deus. Cadê a minha assessora de palco aqui, a minha pointzete?
né? Uma grande salva de palmas à nossa Point Zet, a nossa querida Argentina. Por favor, recupere a fala desse microfone. José Inácio de Oliveira, chefe escoteiro há quase 30 anos. Eita, sempre alerta. Sempre alerta. Ô, glória. E na vida profissional, sou professor doutor da Unicamp, de medicina. Opa, seja bem-vindo, uma boa noite. Boa noite. Amém. E você também, sempre alerta. Sempre alerta. Amém. Meu nome é Rosimeire também, eu sou chefe de escoteiros também, como ele. Legal, sejam bem-vindos. Tá aí o pessoal do escoteiro. Vamos dar uma salva de palmas aos escoteiros aí, ó. É, tem a galera aí, o Lobinho, escoteiro, sênior, né? Sejam bem-vindos. Bom, boa noite, meu nome é Kleber. Eu Seu sou sobrenome professor... é alemão? Português é Tuxen, mas em alemão é Tuxen. Tuxen. Mas vamos ficar em português. Mas é chique, né? É chique. É, eu sou pesquisador há 11 anos, eu pesquiso a temática e sou mestre em educação escolar. E doutorando na mesma área, sobre a mesma temática, o fenômeno jogo. Legal, lá na Unicamp. Na Unesp. Na Unesp. Na Unesp. Legal, seja bem-vindo. Obrigado, uma honra, muito obrigado. Legal, meu grande amigo, toda sexta-feira. Vamos dar palma. Tamo aí, tudo isso, vamos fazer o merchan já, né? Toda sexta-feira aqui. Às 6 da padre tarde. Padre high-tech, padre que gosta de música eletrônica. Eu gostei dessa, viu, padre high-tech? Padre essa high-tech. Foi boa. Padre que chega no coração dos jovens, boa Amém. Noite, Padre boa Adilson, noite, seja bem-vindo. Obrigado, é uma alegria mais uma vez estar aqui, chegar você aí na sua casa também, vamos falar, né, esse tema, eu acho que é muito importante e interessante para o sinal, né? Ó, pessoal, você é de todo o Brasil, então já liga pro homem, pô, liga aí na TV Século XXI, cara, você que tem um amigo, será que o padre gosta de videogame? Fica ligado, já a gente vai estar ouvindo. Pois é. Não perca, é hoje, hein? Os caras estão me chamando aí de high-tech. E você vai conhecer toda essa galera, uma boa noite. Boa noite, eu sou o Cristiano. Atualmente sou um recém-empresário na área de videogames. Abri uma loja faz há pouco tempo. E estamos aí nesse rumo que é o mercado de videogames, de games em geral, é um mercado certo. Que hoje abrange... E é um total, ele é um mercado que hoje ele entra dentro das casas das pessoas, né? Existem algumas polêmicas em cima desse assunto, e eu acho importante a gente estar debatendo isso aqui, exatamente para colocar os pingos nos is aí, para que serve, para que não... Então vamos fazer, levanta e mostra aqui para mim o que você trouxe para essa galera, né? Você que Bom, mexe com videogame. Eu trouxe aqui quatro cavaleiros aqui. Isso, vamos falar o nome dos cavaleiros aqui. Vamos lá. O Alexandre. Alexandre. Tá? O Eric Ferraz, também é um grande blogueiro aí. Eu acho que o pessoal, se estiver antenado, deve estar assistindo. Fez um merchandising de vocês aí. Opa, grande, tá aí, por aí na rede. A Tatiane, que é gamer também, representando o público feminino. E o Dante, também, que é um nosso amigo aí, que frequenta lá a nossa loja, lá que joga com a gente também. Grande Dante. Sejam bem-vindos. Vamos dar uma salva de palmas e um salve pra galera. Então mostra pra mim o que é isso, que eu já tô vendo... Bom, pessoas lindas aí, o que, que é isso? Então, eu acho, em virtude que eu trouxe hoje, principalmente aqui para o pro programa, é mostrar, assim, existem infelizmente alguns relatos que acabam prejudicando essa área de games, né? Mas, na verdade, o que acontece é assim, existe uma classificação, acho que provavelmente depois a gente vai debater sobre isso, né? Certo, uhum. E... Na verdade, a gente vai estar focando mais no lado casual. A importância que o game está tentando trazer para a família estar participando junto. Antigamente, eram mais crianças, só adolescentes. Hoje, o objetivo dos games é trazer a família para estar participando junto. Então mostra para a gente aqui. Então, vamos lá. Estou vendo uns aparelhos bem legais aqui. Quais são os videogames que estão aqui? Nós temos aqui um PlayStation 3, né? Da Sony, já foi lançado já desde 2006, tá? Uhum. E nós temos aqui o PlayStation Move, que hoje é um acessório muito bem recomendado. É tudo novo pra mim isso, viu? É, mas é interessante assim, porque realmente hoje os aparelhos eles estão com outro intuito, com na certeza. Verdade, né? Então nós temos aqui o PlayStation 3 no momento que a gente vai estar mostrando pra vocês. É o PlayStation 3. Tela. Esse é o modelo até um pouco mais antigo, hoje existe um modelo Slinger, denominado Slim, no caso. Uhum. E nós vamos estar mostrando o PlayStation Move, que é um principal acessório do PlayStation 3 voltado para a família.
Certo, tá? Essa lanterna cinza aqui. Isso, é uma lanterna que hoje ela tá um pouco rosa, mas dependendo do jogo ela muda para vermelho, para azul, branco, exatamente para dar um tom aí colorido na diversão. Certo. E depois também durante o programa a gente vai estar ligando o Xbox 360. E esse aqui, esse carinha aqui, que é realmente uma grande revolução no mercado, que é o Kinect. O Kinect, ele foi desenvolvido por um brasileiro. E, na verdade, a Microsoft apadrinhou esse brasileiro. E ele lançou, desde o final do ano passado, é um sensor de movimento, buscando principalmente atividade física. Movimentação de corpo. Movimentação de corpo. Tirar um pouco aquele sedentarismo. De ficar parado. Exatamente, jogando. Exatamente. Ele é mais focado na movimentação. Bem legal. Então, ó, você de todo o Brasil, você jovem que tá aí, sintoniza, fica ali, não saia daí, porque a galera vai começar a jogar já já, vai ter jogo, a equipe já foi apresentada, pode começar até a jogar aí, ó, negócio bem legal, já já quero meu rostinho ali também, ó, eu devo ficar bonito, mas você de todo o Brasil, não sei o que você gosta, né, videogame, ficar na frente do computador, né, você tá engordando, você tá fazendo nada, você não sabe jogar bola, a gente vai falar disso, cara, o que você quer da sua vida? O que você tem feito diante de um computador, ou de um game, ou da sua vida. E a gente vai estar sentando com um monte de gente legal. Então não perca hoje. 3 CDs a gente vai sortear. Então liga pra mim, cara. Liga, ó. 019-3871-9620. E também mande aí o seu, né? Dá uma tuitada. Manda pra gente. @point21oficina. Estamos aqui ao vivo. Então a gente vai fazer um breve intervalo, um break. Já já estaremos de volta ao vivo. Este é o Point 21 Oficina. Sobe o som, solta o som, porque aqui a mecânica é diferente. Segura. Oh, yeah.